Olha, uma criancinha, 6 anos de idade, se enroscou numa máquina, numa fábrica de frios que nós temos aqui em Londrina, na Zona Leste. O que uma criança está fazendo lá, pai? Ela é filha de um funcionário. O funcionário estava lá trabalhando, aquele segundinho de desatenção, a criança enroscou o braço. Teve que ser levada para o hospital. A nossa equipe acompanhou com o Eliandro Piva e o Pedro Marconi, vamos ver. O incidente foi dentro dessa empresa de frios no Jardim Interlagos, na Zona Leste de Londrina. O garoto precisou ser socorrido pelo Corpo de Bombeiros e também a equipe médica do SAMU. O menino é filho de uma funcionária do setor da cozinha. Ele estava brincando e, por curiosidade, e sem que os adultos vissem, inclusive a mãe, foi mexer em uma máquina de limpar botas e acabou ficando com o braço preso. Nesse sentido, a gente utilizou a nossa ferramenta de corte para cortar o eixo e fazer com que ele conseguisse se movimentar e, assim, a gente retornar à posição inicial, fazendo com que a criança retirasse o braço dela. O garoto estava bastante agitado durante o resgate. Ele foi levado para o hospital universitário. Sim, ele estava sentindo bastante dor, né? Até porque essa lesão gerou múltiplas fraturas ali na região do braço direito. Mas, de maneira geral, ele se comportou de maneira tranquila ali durante o atendimento da ocorrência. Tadinho da criança, imagina a dor, hein, de ter prensado na máquina. Olha, não é fácil, tá? Tomara que ele se recupere logo. Foi para o hospital para ser medicado, vai fazer raio-x para ver se não teve nenhum tipo de fratura. E criança consegue se recuperar rápido, né? Tomara que ele fique bem, viu? Tomara que fique bem. É um susto, gente, faz parte do ambiente ali. Estão os pais trabalhando também, a criança está de férias, não tem onde deixar. Vai junto para o serviço, que ela se recupere logo.